E já que o assunto é vacinação, a gente aproveita para atualizar a situação da pandemia aqui em Guarapari. Confira comigo no Boletim Covid. Guarapari registrou uma morte por coronavírus nesta sexta-feira, elevando o total de óbitos para 463. O município ainda contabilizou 487 novos casos da doença. Até o momento, mais de 208 mil doses de vacinas foram aplicadas em Guarapari. Por outro lado, 13.995 pessoas estão com uma dose atrasada. Na próxima segunda-feira, a Prefeitura realiza um mutirão de vacinação contra a Covid e Influenza na unidade de saúde de Meiaípe. O atendimento será de uma até as três e meia da tarde. Também na próxima segunda, a Prefeitura abre novo agendamento para vacinação de crianças entre 9 e e 11 anos sem comorbidades. O agendamento deve ser feito através do site www.guarapari.es.gov.br.